Eu estou numa série que se chama Promessas. E hoje eu quero falar sobre a promessa da bênção. A primeira mensagem foi a promessa, não é, que Deus deu para Adão e Eva e para toda a humanidade, que seria a vitória sobre a serpente, sobre Satanás. A segunda mensagem que eu preguei foi a promessa do recomeço, que Deus deu para Noé e para toda a sua família e, consequentemente, para a gente também. E hoje eu quero falar sobre a promessa da bênção. Essa é uma grande promessa que todos nós precisamos nos inteirar, não é? Sobre essa verdade tão profunda e tão importante para que nós sejamos abençoados. Quem se considera uma pessoa abençoada? Se você pudesse citar algo da sua vida, por que que você acha que as pessoas te veem como uma pessoa abençoada? As pessoas olham para você e acham que você é uma pessoa abençoada? O que elas veem em você que elas possam dizer: aquela pessoa é abençoada, a Lilian é abençoada? Por alguma coisa, né, que Deus faz nas nossas vidas. Pois eu quero dizer para você que Deus quer marcar a mim e a você com a sua bênção. Vocês entenderam? Deus quer te marcar com a sua bênção, para que através da sua bênção as pessoas olhem para você e digam: eu quero servir o Deus daquela pessoa, porque ela é uma pessoa tremendamente abençoada, de maneira sobrenatural ela é abençoada, deve ter um poder sobrenatural atrás dela, ela deve servir a um Deus que de fato faz coisas maravilhosas. Amém? Glória a Deus, diga assim: Deus quer me marcar com a sua bênção. Amém? Houve um homem que recebeu a promessa da bênção, que todos vocês sabem que é Abraão. E eu quero citar três momentos que marcaram de maneira profunda, que evidenciaram a bênção de Deus na sua vida. Nós temos a bênção do Senhor sobre nós e tem momentos que Deus parece que marca, circunstâncias que Deus parece que marca a sua bênção em nós. As pessoas olham e veem o resultado daquilo que vivemos e diz: tem algo especial naquela pessoa, que é a bênção do Senhor. E eu quero citar a promessa que Deus fez para Abraão e citar três circunstâncias onde a bênção do Senhor foi tremendamente evidenciada. Em Gênesis 12, do versículo 1 a 3, quando Deus fala com Abraão, ele promete que ele seria grandemente abençoado. E o texto diz assim: ora, disse o Senhor a Abraão: sai da tua terra, da tua parentela e da casa de teu pai, e vai para a terra que te mostrarei. De ti farei uma grande nação e te abençoarei. E te engrandecerei o nome. Sê tu uma bênção. Repete comigo: sê tu uma bênção. Abençoarei os que te abençoarem e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. Em ti serão benditas todas as famílias da terra. Deus, quando fala a Abraão, dá uma instrução para ele: Abraão, sai da sua terra, da tua parentela, e vai para uma terra que eu te mostrarei. Ele diz assim: eu te abençoarei. Sê tu uma bênção. A palavra de Deus é poderosa porque ela gera vida. E quando Deus, ele disse: sê tu uma bênção, ele não estava apenas dizendo, sugerindo que Abraão fosse uma bênção, mas ele estava declarando, e há poder na palavra de Deus de vida. A partir daquele momento, Abraão passou a ser uma grande bênção.
E as pessoas que o abençoavam eram abençoados. E as pessoas que o amaldiçoaram eram amaldiçoados. Agora eu quero fazer um paralelo para que você saiba que assim como Abraão recebeu essa declaração de bênção, essa palavra que gerou um posicionamento, uma vida inteira de bênção, essa palavra que foi declarada a respeito de Abraão está sobre mim e está sobre você também. A palavra de Deus lá em Gálatas 3, de 6 a 9, nos deixa muito claro esta verdade e diz assim: é o caso de Abraão, que creu em Deus e isso lhe foi imputado para a justiça. Sabeis, pois, que os da fé é que são filhos de Abraão. Você crê em Deus, em Jesus Cristo? Você é filho de Abraão. Ora, tendo a Escritura previsto que Deus justificaria pela fé os gentios, pré-anunciou o Evangelho a Abraão. Em ti serão benditas, serão abençoados todos os povos. De modo que os da fé, eu e você que cremos em Jesus Cristo, somos abençoados com o crente Abraão. Amém? Diga assim: eu sou abençoado com o crente Abraão. O crente Abraão que creu, levou a sua marca de ser um homem crente. E aqui quando Deus diz, ó, em ti serão benditas todas as nações da terra, em ti serão benditas todas as famílias da terra, ele estava pensando em mim e você aqui no Brasil. Amém? E a bênção que veio em Abraão vem através da fé de Abraão. E o pai da fé, que nos traz como herança a fé, a bênção também vem através do crente, do pai da fé, Abraão. Amém? Então nós somos abençoados como Abraão foi. A bênção de Abraão está sobre as nossas vidas também. Nós que somos pela fé descendentes de Abraão. A primeira circunstância que evidencia a bênção de Deus sobre Abraão foi quando Abraão foi abençoado, quando permitiu que o seu sobrinho Ló escolhesse habitar nas campinas do Jordão. Ló, ele sai da terra, da parentela, mas ele leva o sobrinho com ele, Ló. E o sobrinho traz a sua família. E Ló também tinha o seu rebanho, o seu gado, os seus pastores, os seus servos. E os dois vão prosperando no caminho, tanto Abraão como Ló. A bênção estava sobre eles. Só que chegou num momento que os pastores de Abraão e os pastores de Ló começaram a brigar, porque eles tinham que levar o rebanho para pastar. E disputavam então o espaço que estava mais verdinho para alimentar o rebanho. E chegou um momento que Ló foi até Abraão e disse assim: olha, nós temos que nos separar, porque não está dando mais. Crescemos muito. E nós precisamos cada um ir para um lado, para que os nossos rebanhos tenham, então, pastagens adequadas. E nesse momento, Abraão sobe num lugar alto e diz assim: Ló, você escolhe. Se você for para a direita, eu vou para a esquerda. Se você for para a esquerda, eu vou para a direita. Você escolhe. Agora, Abraão era o mais velho, era o tio. Ele tinha por direito fazer a escolha, e não o seu sobrinho Ló. Mas Abraão abre mão, porque ele tinha convicção plena da bênção de Deus. E ele deixa Ló decidir. E o texto diz assim: houve contenda entre os pastores do gado de Abraão e os pastores do gado de Ló. Nesse tempo, os cananeus e os ferezeus habitavam nessa terra. Disse Abraão a Ló: não haja contenda entre mim e entre ti, entre os meus pastores e os teus pastores, porque somos parentes chegados. Acaso não está diante de ti toda a terra?
Peço-te que apartes de mim. Se fores para a esquerda, irei para a direita. Se fores para a direita, irei para a esquerda. Levantou Ló os olhos e viu a campina do Jordão, que era bem regada. Tinha um espaço que era mais seco e o outro que era a campina do Jordão, né, do Rio Jordão, todo bem regada. Levantou Ló os olhos e viu a campina do Jordão, que era bem regada, antes de haver o Senhor destruído Sodoma e Gomorra. Como o jardim do Senhor, como a terra do Egito, como quem vai para Zoar. Então Ló escolheu para si toda a campina do Jordão e partiu para o Oriente. Separaram-se um do outro. Habitou Abrão na terra de Canaã e Ló nas cidades da campina e ia armando as suas tendas até Sodoma. Aqui a gente vê claramente que a bênção não está no território. Pode até estar em um território, mas a bênção está em nós. A bênção estava sobre Abraão, sobre a promessa de Deus feito a Abraão. Nós somos abençoados em Abraão e nós levamos a bênção aonde nós formos. Amém? Portanto, meu querido, não se atemorize se você adentrar num território onde você discerne trevas. Porque você está com a bênção de Deus, o Espírito Santo habita em você, o poder que há em você é maior do que o poder que está no mundo. Se você entrar em algum território onde você percebe que as trevas, que o mal domine, você pode ir seguro, porque Deus é com você e a bênção de Deus está em você. Abraão escolheu a parte mais árida, mas ele prosperou. Ló escolheu aquilo que ele viu. E ele foi chegando cada vez mais o seu gado, o seu rebanho, as suas tendas em Sodoma e Gomorra, perto de Sodoma. E vocês sabem o final de tudo isso. A sua família se contaminou com o estilo de vida de Sodoma e Gomorra, que era totalmente corrompido. Até que Deus trouxe juízo sobre as cidades de Sodoma e Gomorra, as destruindo totalmente. E só livrou Ló e sua família por causa de Abraão. Vocês conhecem a história. Quando o anjo veio, o anjo do Senhor, os anjos vieram destruir a Sodoma e Gomorra, Deus falou, não vou destruir enquanto Ló estiver na cidade. Aí os anjos trazem Ló para fora da cidade com a sua família e toda a cidade destruída. E naquele momento Ló passa a perder tudo que tinha e passa a viver numa caverna com as suas duas filhas. E o fim é trágico, o fim é muito ruim. Eu não estou aqui para contar tudo. Se você tiver interesse, leia a Bíblia em Gênesis. Mas o que a gente vê é que a bênção estava sobre Abraão. E embora ele tenha ido para a região mais árida, Deus o abençoou e o prosperou em todos os momentos e circunstâncias da sua vida. Amém? Meu querido, você leva a bênção de Deus. O território do Senhor é abençoado quando você entra. A palavra de Deus diz que quando nós colocamos o pé, aquele lugar é nosso. O Senhor fez os céus e a terra. Os céus são os céus do Senhor, mas a terra Deus deu aos filhos dos homens. Deus deu ao homem o domínio sobre a terra. Quando o homem pecou, entregou o domínio para Satanás. É por isso que Jesus diz que o príncipe da terra é Satanás. Mas quando nós, em Cristo Jesus, somos salvos. Sabe o que a palavra de Deus diz lá em Salmos 3:8? Do Senhor é a salvação e sobre o teu povo a tua bênção. Sobre o povo,
desculpa, sobre o povo do Senhor está a bênção do Senhor. Diga, sobre mim está a bênção do Senhor. Portanto, quando nós estamos num território, nós que somos do Senhor, nós consagramos aquele território. E o domínio daquele território não é mais de Satanás, mas é de Jesus Cristo, através da minha vida e da sua, quando nós adentramos e consagramos aquele território para Deus. Amém? Meu querido, você tem que entender essa verdade, porque quando você entrar na sua casa, você pode ser o único convertido da sua casa. A palavra de Deus diz que a mulher que é salva santifica o marido e os filhos. O marido salvo santifica a esposa e os filhos. Santifica o lar, porque o poder que há em você é maior do que aquele que está em seu redor. E você entra e consagra a Deus, e aquele lugar é consagrado e abençoado. Você leva a bênção do Senhor para a sua casa. Você leva a bênção do Senhor para o seu trabalho, na sua empresa. Meu querido, entre no território onde você está. E conquiste, conquiste para Deus, que haja o domínio, que haja os princípios do reino estabelecidos naquele lugar. Eu tive o testemunho de uma pessoa que veio trabalhar conosco. E ela disse que ela trabalhava numa escola. E saiu da escola porque havia muita corrupção na escola. E ela tinha que, muitas vezes, coadunar com aquela corrupção. Eu fiquei feliz porque ela não coadunou com aquela corrupção. Mas, ao mesmo tempo, eu fiquei pensando. Se Deus colocou uma serva do Senhor naquilo, ela tinha poder para estancar aquele processo de corrupção, mesmo sendo pequena. Vocês lembram que a serva de Naamã, um grande general sírio, foi abençoado porque uma serva teve coragem de falar que havia Deus em Israel que podia curar e levou até o profeta Elias. Elias não, Eliseu, né? Quem curou Naamã, Elias ou Eliseu? Eliseu, né? Meu querido, não importa quem você seja, você pode ser o menor numa escala de trabalho no território onde você está. Se você discernir o mal e cadeia de trevas e começar a orar, jejuar, e estabelecer a vitória de Deus naquele lugar, você vai ver o que Deus faz. Deus começa a trazer a luz, Deus começa a dissipar as trevas, Deus começa a transformar, porque você com Deus é maioria. Porque os céus estão esperando o nosso comando. Deus já fez tudo o que precisava para nós. Não tem mais nada que Deus possa fazer. Agora Ele está esperando o nosso comando. Os céus esperam o nosso comando. Quando Deus disse, concordares na terra acerca de algo, isso será feito nos céus. É a partir daqui que começa a restauração. É por isso que quando nós olhamos o Brasil do jeito que está, nós não podemos culpar Deus. Nós temos que culpar os brasileiros e a igreja do Brasil, principalmente. Porque se o Brasil não está melhor, é porque nós não estamos orando e nos posicionando como devemos. Porque quando começarmos, isso vai ser transformado. Amém? Isso é muito sério, gente. A gente tem que entender o poder que nós temos. Está sobre nós o poder de Deus. O comando, nós temos que comandar os céus e a terra. Gente, muitos escândalos vieram à luz porque a igreja orou. Deus começou a passar limpo, Brasil, porque a igreja orou. Eu me lembro uma vez, eu tenho muitos testemunhos, mas um me impactou muito. A apóstola Neuza fazia batalha espiritual e ela designou a nossa igreja para orar em alguns lugares no bairro. E nós fomos orar em frente aos Correios. Porque aqui no nosso bairro tem a maior sede dos Correios no Brasil.
E nós somos lá, eu e alguns intercessores, oramos em volta do correio, falamos, Senhor, entra nos correios. Se há corrupção nos correios, o Senhor vai trazer a luz. Senhor, entra, desfaça as cadeias com o mal. E começamos a orar, começamos a orar. Passou um tempo, veio na imprensa uma cena que tinha um dos líderes do correio dando dinheiro de corrupção para uma pessoa que era sujeita a Roberto Jefferson. Lembra daquela história? E por causa do inquérito, né, que foi levado, o Roberto Jefferson, veio à luz o primeiro escândalo do PT, que era o Mensalão. Quantos lembram disso? O Mensalão, o escândalo veio à luz. Eu não sei se mais gente orou, mas que nós oramos, oramos. E veio à luz por causa disso. Amém? Eu me lembro que quando eu mudei para o Brooklyn, uma vez eu estava no Shopping Morumbi, eu morava quadras do Shopping Morumbi. Eu estava no Shopping Morumbi e teve uma inundação. E eu estava lá com a Érica, tive que ir andando para casa. A água batia aqui, a Érica, a água batia, ela era pequenininha, batia aqui, e eu fui para casa. Chegamos lá, tivemos que fazer tratamento para não ter aquela doença que dá de leptospirose. Mas eu fiquei tão indignada, eu morava lá e de vez em quando tinha aquela inundação lá. Inundação, inundação. Mas esse dia que eu tive que passar andando pela inundação, eu falei, agora chega. E comecei a orar, falei, Senhor, eu não aceito essa afronta aqui. O que aconteceu? O projeto do Maluf e do piscinão das águas espraiadas. Não sei quem mais orou, mas que eu orei para que tivesse aquele piscinão e acabasse as enchentes no Brooklyn, eu orei. Amém? Quando eu passava pela Berrini, eu falava, Senhor, mas aqui... Está vendo o progresso para esse bairro e tantas favelas aqui, Senhor. Abençoa esse pessoal que mora aqui, porque eles têm que ser parte dessa riqueza. Certo? A gente tem que desejar bem para aquela pessoa. Quando você vira um morador de rua, você não fica bravo porque ele está na rua. Você tem que orar para que ele receba a casa. Que ele está ali porque ele não tem opção. Certo? E eu passava lá, falava, Senhor, esse povo que mora aqui, um bairro tão rico, tem... Gente morando em favela, sabe o que Deus trouxe à luz, fez naquele bairro? A reforma da Berrini. Os empresários da Berrini removeram a favela de lá e deram casas dignas para todos que estavam naquela favela. Amém? Você pode aplaudir o Senhor? Eu me lembro que eu contava muito essas experiências. Uma irmãzinha falou, pastor, eu me encorajei com você. Fiquei muito indignada porque eu tenho que pegar ônibus. E o motorista do ônibus que eu pego, ele vai numa velocidade. Outro dia uma pessoa caiu, se machucou e não tem quem faça tirar esse motorista. Já fizemos queixa e ele falou, e ele não está nem aí. Ele fala, ah, pode fazer queixa. E eu comecei a orar, falei, Deus, eu não aceito mais isso. Sabe o que aconteceu, gente? A empresa que comandava aquele trajeto perdeu a concessão. E ela veio contar testemunho para mim. Por quê? Eles reclamavam do motorista e a empresa não fazia nada. O que Deus fez? Removeu a concessão da empresa. Amém? Vocês estão entendendo o poder que nós temos? Se você olha e vê coisas que te desagradam, o problema é seu. Deus está te dando o problema na tua mão para você resolver, porque Deus já fez tudo. Não culpe a Deus, culpe a nós mesmos. Pela nossa falta de fé, posicionamento e autoridade. Mas Abraão entendeu isso e ele ia, e aonde ele ia, a bênção vinha e prosperava, porque ele tinha posicionamento de fé e nós temos que aprender com ele. O segundo momento que a gente vê a bênção do Senhor evidenciada na vida de Abraão foi quando ele foi abençoado com a vitória sobre os seus inimigos, ao resgatar seu sobrinho Ló de seus raptores.
Ló sempre dando trabalho, né, pro tio. Ló ficou lá perto de Sodoma. Houve uma guerra. Aqui chama a Bíblia, chama a guerra de 4 reis e de 5 reis. Houve uma vez essa guerra e Ló ficou no meio deles. E foi levado cativo também. E aí o seu tio, Abraão, pegou 318 nascido na sua casa. Olha, Abraão com um exército de 318. E foi resgatar o seu sobrinho. E em Gênesis 14, de 8 a 11, diz assim: então saíram os reis de Sodoma, de Gomorra e de Admá, de Zeboim e de Bela. Esta é Zoar. E se ordenaram e levantaram batalha contra eles no vale de Sidim, contra Gedolaomer, rei de Elão, contra Tibal, rei de Goim, e contra Anrafael, rei de Sinar, contra Arioque, rei de Elassar. 4 reis contra 5. Ora, o vale de Sidim estava cheio de poços de betume. Os reis de Sodoma e de Gomorra fugiram. Alguns caíram neles, e os restantes fugiram para o monte. Tomaram, pois, todos os bens de Sodoma e de Gomorra, e todo o seu mantimento, e se foram. Ou seja, tomaram a cidade de Sodoma e Gomorra, e levaram também Ló e toda a sua família. Aí Abraão sai para resgatar o seu sobrinho Ló. Gênesis 14, 12 a 20. Apossaram-se também de Ló, filho do irmão de Abraão, que morava em Sodoma, e dos seus bens e partiram. Porém veio um que escapara e contou a Abraão, o hebreu, que habitava junto dos carvalhais de Manre, o amorreu, irmão de Escol e de Aner, os quais eram aliados de Abrão. Ouvindo Abrão que seu sobrinho estava preso, fez sair 318 homens dos mais capazes, nascido em sua casa, e os perseguiu até Dan. Gente, se ele pôde fazer um exército de 318, você imagina quantas pessoas não tinha no seu arraial. Era uma cidade imensa. Abraão já era riquíssimo nessa época. E repartidos contra eles de noite, ele e os seus homens feriu-os e os perseguiu até Obra, que fica à esquerda de Damasco. Trouxe de novo todos os bens e também a Ló, seu sobrinho, os bens dele e ainda as mulheres e o povo. Após voltar Abraão de ferir Kedolaomer e aos reis que estavam com ele, saiu-lhe ao encontro o rei de Sodoma no vale de Safé, que é o vale do rei. Ele foi com 318, dominou os exércitos inimigos, trouxe tudo que havia de Sodoma e Gomorra e o seu sobrinho e toda a sua família. E nesse momento, quando ele sai de lá, ele encontra o rei de Sodoma. Mas ele tem um encontro muito especial também com Melquisedeque, que está lá em Gênesis 14, 18 a 20. A palavra de Deus diz que Melquisedeque era rei de Salém. Mas pode ter existido um rei da cidade de Salém. Mas em Hebreus diz que Jesus é da descendência de Melquisedeque. E que Melquisedeque não tinha nem começo de dias, nem fim de dias. Então pode ser que esse Melquisedeque seja uma aparição de Cristo no Velho Testamento. O fato é que Melquisedeque abençoou Abraão. E o texto diz assim, em Gênesis 14, 18 a 20... Melquisedeque, rei de Salém, trouxe pão e vinho. Era sacerdote do Deus Altíssimo. Abençoou ele Abraão e disse: bendito seja Abraão pelo Deus Altíssimo que possui os céus e a terra. E bendito seja o Deus Altíssimo que entregou os teus adversários nas tuas mãos. E de tudo lhe deu Abraão o dízimo. Melquisedeque, quando encontra Abraão, declara a bênção que ele via sobre a vida de Abraão. Diz assim: bendito seja Abraão do Deus Altíssimo. Porque Deus havia dado vitória a Abraão. Então,
A bênção era evidente na vida de Abraão. Por isso que crente não pode ter uma vida derrotada, porque é vergonha para o nome de Jesus. Se você tem uma vida derrotada, busque a Deus, porque Deus quer reverter isso. Deus não quer ser envergonhado através de você, mas Deus quer ser honrado através da sua vida. E você tem acesso ao Pai dos céus, ao teu Pai que te ama. Entenda a sua filiação, você é filho do Deus Altíssimo, daquele que tem poder sobre todas as coisas. Se você é abençoado e tem alguém que te maldiz, o do Senhor é esta causa. A palavra de Deus diz, de minha é a vingança, diz o Senhor. Entrega para Deus. Se você tem alguém te perseguindo, entrega para Deus e Deus vai entrar na jogada. E Deus vai te abençoar, a bênção tem que ser evidente nas suas guerras. Abraão enfrentou uma guerra para resgatar o seu primo Ló e ele foi vitorioso. Se você entrar numa guerra, você tem que sair daquela guerra vitorioso. No nome do Senhor, você serve ao Senhor dos exércitos, o homem de guerra. Aquele que vai à sua frente. Nós temos a unção de Davi, que nunca perdeu uma guerra. Por quê? Porque ele dependia do Senhor, ele cria no Senhor e acionava a bênção e o favor do Senhor. Ninguém não é melhor que ninguém. O que nos faz melhor, sabe o que é? O acesso e a busca que nós temos a Deus. Buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o coração. Amém? Deus não tem filhos favoritos, mas Deus é favorito de algum. E quando Deus se torna seu favorito, sabe o que acontece? Até os seus mais pequenos desejos Ele satisfaz. Agrada-te do Senhor, faça do Senhor o seu maior favorito. Busque ao Senhor, ame ao Senhor, gaste tempo com o Senhor, ame as coisas que o Senhor ama. Agrada-te do Senhor e Ele satisfará os desejos do seu coração. Não tem nada que você desejar que Deus não vai te dar, meu querido. Amém? Abraão foi esse favorito, chamado amigo de Deus. Por que que ele foi chamado amigo de Deus? Já pensou? Se Deus falar, ah, Lília, amiga de Deus. Ah, pastora Carla, amiga de Deus. Você já pensou ser chamado amigo de Deus? Por quê? Porque Deus favoreceu? Não! Também! Mas não só isso, porque Ele correspondeu a esse amor. Amém? Que nós possamos corresponder ao amor de Deus para a nossa vida. Deus nos abençoa com vitória sobre os nossos inimigos. A nossa luta não é contra a carne ou contra sangue, mas é contra principados e potestades. E lá, a palavra de Deus, lá em Efésios, quando narra sobre essa luta espiritual, sabe o que Deus diz? Lá em Efésios 6:13, portanto, meus queridos, tomai toda a armadura de Deus para que possais resistir no dia mau. E depois de ter de vencido tudo, repita comigo, vencido tudo, permanecer inabaláveis. O crente tem esse destino, vencer todas as guerras, todas as batalhas que entra. Amém? Lá no Novo Testamento, pode aplaudir ao Senhor. No Novo Testamento, você tem que ler lá Efésios 6, quando fala da batalha espiritual, você tem que tomar a armadura de Deus e enfrentar o inimigo. E a espada é a palavra, é a bênção, é a promessa. Você tem que pegar a promessa que é a espada e golpear o inimigo. Amém? Ele vai vir atrás de você e vai querer te derrotar e você vai falar, não, porque Deus me prometeu a bênção que está em Abraão. Abraão venceu os seus inimigos, Davi venceu os seus inimigos e a mesma bênção está sobre mim e eu vou vencer. Vou permanecer inabalável. A terceira evidência da bênção de Deus sobre Abraão foi evidenciado quando Abraão foi abençoado ao oferecer seu filho Isaac em sacrifício ao Senhor.
Teve o tempo da prova também. Abraão foi andando, foi trilhando o seu caminho, sendo favorecido em tudo. Mesmo quando ele errava, Deus abençoava. Vocês lembram quando ele chegou no Egito, entregou a esposa dele lá? Saiu com a esposa e riqueza do Egito. Esse era Abraão. E nós também podemos ser como Abraão. Mas teve um dia que Deus provou o coração de Abraão. Vocês lembram que Abraão não tinha filhos? Sua mulher era estéril. E Deus prometeu que ele teria uma descendência como as estrelas dos céus. E uma descendência tão numerosa como os grãos de areia do mar. E Abraão não tinha filhos. Até que Deus visitou Sara e Abraão. Sara com 90 anos, Abraão com 100 anos, geraram a Isaac. Só que teve um momento que Deus pediu Isaac. Deus apareceu para Abraão e disse assim: eu quero que você me entregue o seu filho Isaac em sacrifício. E aí ele foi para o lugar onde o Senhor mostrou que ele deveria sacrificar Isaac, no Monte Moriá. E ele foi caminhando, e o texto diz que ao terceiro dia, que está lá em Gênesis 22, diz assim: ao terceiro dia que ele estava caminhando, erguendo Abraão os olhos, viu o lugar de longe. Então disse a seus servos: esperai aqui com o jumento. Eu e o rapaz iremos até lá, e havendo adorado, voltaremos para junto de vós. Olha a declaração, ele falou: eu vou, mas eu volto com ele. Tomou a Abraão a lenha do holocausto e a colocou sobre Isaac, seu filho. Ele, porém, levava nas mãos o fogo e o cutelo. Assim caminhavam ambos. Quando Isaac disse a Abraão, seu pai: meu pai, respondeu Abraão, eis-me aqui, meu filho. Perguntou-lhe Isaac: eis o fogo e a lenha, mas aonde está o cordeiro para o holocausto? Respondeu Abraão: Deus proverá para si, meu filho, o cordeiro para o holocausto. Deus proverá para si. É, Deus se revela aqui como Jeová Jiré, o Deus da provisão. Chegaram ao lugar que Deus havia lhe havia designado. Ali edificou Abraão um altar, sobre ele dispôs a lenha, amarrou Isaac, seu filho, e deitou no altar e em cima da lenha. E estendendo a mão, tomou o cutelo para imolar o filho. Mas do céu lhe bradou o anjo do Senhor, que é Jesus: Abraão, Abraão! Ele respondeu: eis-me aqui. Então lhe disse: não estendas a mão sobre o rapaz e nada lhe faças, pois agora sei que me teme, que temes a Deus, porquanto não me negaste o filho, o teu único filho. Tendo Abraão erguido os olhos, viu atrás de si um carneiro preso pelos chifres entre os arbustos. Tomou Abraão o carneiro e ofereceu em holocausto em lugar de seu filho. Amém? Vamos aplaudir ao Senhor. Que coisa linda isso. Você já pensou Deus pedir a coisa que Abraão mais amava? Mas quando ele foi até o fim e estava para oferecer, Deus diz: não, não precisa matar o seu filho. Ele diz: agora eu sei que você me ama, porque você não me negou o seu único filho, o seu filho amado. Agora eu sei que você me ama. Já pensou? Esse homem de fato amava Deus. Mas o que a gente entende é que ele sabia que alguma coisa ia acontecer. Sabe por quê? Porque Abraão creu na promessa. E ele disse aos servos: a gente vai, mas a gente volta. Ele sabia que alguma coisa ia acontecer. Hebreus 11, 17, 19 diz assim: pela fé, Abraão, posto à prova, ofereceu Isaac. Estava mesmo para sacrificar o seu unigênito, aquele que acolheu alegremente as promessas, a quem se tinha dito: em Isaac será chamada a tua descendência.
porque considerou, olha só, que Deus era poderoso para ressuscitá-lo dentre os mortos, de onde também figuradamente o recobrou. Abraão sabia que se ele matasse Isaac, Deus o ressuscitaria. Porque a bênção estava na promessa. A bênção estava no compromisso, na palavra de Deus sobre a vida dele. Aqui eu chamo que a promessa, né, a promessa da bênção, mas a bênção está na promessa. Porque a bênção está contida no decreto, a bênção está contida na palavra, a bênção está contida no compromisso que Deus fez com Abraão. A bênção de Deus está contida na palavra que Deus expressou para nós através da Bíblia. Amém? Tem muitas promessas. Se você está enfermo e precisa de cura, pega a palavra que declara cura. Se você quer o resgate da vida de alguém, ore e declare salvação, que aquela pessoa vai ser salva. Porque a bênção está na promessa, a bênção está no poder da palavra, o poder de vida. Se você tem legalidade na palavra, nada pode te vencer. Deus vai cumprir, lá em 2 Coríntios 1, 20 diz assim, porque quantas são as promessas de Deus, tantos tem nele o sim, porquanto também por ele é o amém, para a glória de Deus por nosso intermédio. Quando você pega a palavra de Deus e lê, Deus diz sim, Deus diz amém, e acontece na sua vida, para que ele seja glorificado através de você. Amém? Meu querido, deseja a bênção, porque é bom ser abençoado, é bom ser o amigo, de ser chamado amigo de Deus, é bom ser olhado pelas pessoas e as pessoas discernir a bênção de Deus sobre a sua vida. Mas o que é mais importante de tudo isso é que através da sua vida cheia de bênção, Deus é glorificado. Deus tem compromisso com os seus. Você leva o nome do Senhor. E se ele, né? Quantas vezes no Velho Testamento, Deus tratando sobre o povo de Israel, ele diz assim, por amor ao meu nome, eu farei isso para o povo. Deus tem zelo pelo seu nome, pelo nome dele, que você carrega. Amém? Deus tem as promessas e ele tem compromisso com as suas promessas. Falou, Deus cumpre. Não tem essa de, mais ou menos, não, Deus faz. Muitas vezes nós não vivemos até o fim das promessas, porque não cremos até o ponto que devemos crer, como creu Abraão. Deus pediu, Deus fez prova da sua fé e ele foi aprovado. Deus vai fazer prova da nossa fé e nós temos que ser aprovados. Se formos aprovados, Deus vai derramar as grandes bênçãos sobre as nossas vidas. Vocês lembram a parábola dos talentos? Deus deu 5 para um, 3 para o outro e 1 para o terceiro. Aquele que foi fiel, saiu a trabalhar e multiplicou, recebeu mais 5, ficou com 10. O terceiro que recebeu 3, foi fiel ao Senhor, saiu e foi trabalhar, multiplicou, ficou com 6. E aquele que teve medo e guardou o talento, foi reprovado por Deus e Deus tirou dele e deu para aquele que tinha 10. E Jesus, ali nessa parábola, nos ensina claramente uma coisa. As bênçãos de Deus estão a nosso favor, estão aí, postos. Talentos aqui era medida em prata. Era algo financeiro. Deus deu na vida daqueles homens para que eles saíssem e trabalhassem, se sujeitando a Deus, os seus princípios e multiplicassem e fossem favorecidos. Mas aquele que não creu num Deus abençoador, galardoador, mas aquele que recebeu um falou assim, eu sei que o Senhor é homem que pede aonde você não semeou, achava que Deus não entendia Deus, achava que Deus era duro demais, não foi capaz de através da fé se mover para trabalhar. Ficou sem nada.
Muitas vezes o que Deus espera de nós quando Ele coloca algo nas tuas mãos é que você tenha fé para sair, para acionar o poder e a autoridade e multiplicar aquilo que Deus tem dado nas tuas mãos, nas minhas mãos. Amém? Deus está nos desafiando à conquista, a avançarmos. Você é chamado por Deus para ganhar a sua casa em salvação. Deus é chamado por Deus para você ganhar o território onde você está, para transformar o território onde você está. Quantas vezes, quando nós chegamos nesse bairro aqui, a gente fez atos proféticos. Ah, isso aqui era uma imundícia. Hoje é um dos metros quadrados mais caros em São Paulo. Por quê? Porque nós oramos e limpamos esse lugar. Tem problemas ainda? Tem. Agora nós temos que combater o quê? O poder das drogas. E o poder do crime organizado, que tem dominado e tem posto muita gente na rua. Pobreza. Sempre tem coisas para conquistar, porque Satanás não brinca em serviço. E nós não podemos brincar também, não. Crente não pode ser letárgico, amarrado, triste, achando que é derrotado. Não, nós somos poderosos em Deus. Sobre as nossas vidas está a bênção de Deus. Sobre a tua vida está a bênção do Senhor. Amém. Quando você caminha, caminha ereto. Chega ereto onde você entrar e diga: comigo chega o Senhor dos exércitos, o dono do céu e da terra. Clama pela escolta dos anjos. Os anjos são servos ministradores que o Senhor coloca à nossa disposição. Eu me lembro que a gente estava orando um pouco antes da gente mudar para cá. E eu tive uma visão. Eu vi um homem muito grande, alto, olhava. Ele estava no alto e ele olhava para baixo. E eu falei: Deus, que homem é esse que eu estou vendo? Fechava o olho e vi o homem. A gente estava entre os pastores orando e eu vi aquele homem. Um homem forte, imponente. Eu falei: Deus, que é isso? Que homem é esse? Deus me falou assim: esse é um anjo, um príncipe destacado para acompanhar vocês no próximo momento. Você pode aplaudir o Senhor. Quando nós mudamos para cá, Deus destacou um anjo especial para guardar essa igreja, gente. Não só um anjo, mas tem exércitos. Quando nós clamamos pelos exércitos, os exércitos vêm lutar a nosso favor. Amém? Então eu quero terminar essa palavra dizendo que a bênção, a promessa da bênção que veio sobre Abraão. Eu citei três momentos da vida de Abraão, mas tem muitos outros. Toda a sua vida é permeada pela bênção do Senhor. Mas nós recebemos a bênção que está sobre a vida de Abraão, porque somos filhos de Abraão pela fé. Amém? Nós recebemos as bênçãos em Cristo Jesus, porque somos co-herdeiros com Cristo. Gente, nós somos co-herdeiros com Cristo. Amém? O que é que você precisa nesse momento da sua vida? O que é que você está precisando? Você vai pedir ao Senhor nesta manhã, mas você vai se posicionar em fé e você vai sair daqui pronto a conquistar o que Deus tem para a sua vida. E o que Deus tem é vitória. Nada mais do que isso. Não exista. Não existe outra possibilidade se você acionar pela fé o seu Deus. Amém? Glória a Deus. Você está pronto a conquistar no nome do Senhor? Glória a Deus. Feche os seus olhos. Glória a Deus. Eu quero fazer uma oração com você de entrega. Vamos entregar a nossa vida ao Senhor. Confiar nele. Vamos fazer essa oração. Muitos que estão aqui já entregaram a sua vida para Jesus. Talvez tenha alguém aqui que ainda não tenha entregue. Porque a nossa caminhada de conquista, de bênção, começa
quando entregamos a nossa vida a Deus através de Cristo Jesus. Se Deus nos deu a Jesus Cristo, que saiu dos céus, desceu à terra, morreu na cruz, entregou a sua vida por mim e por você. Deus entregou a Jesus Cristo por mim e por você. E em Cristo Jesus, Ele nos dá tudo o que nós precisamos. Então eu vou orar. Se você não entregou a sua vida para Jesus, entregue agora nesta manhã. Se você já entregou a sua vida para Jesus, você vai pedir o que é que você precisa. Talvez uma cura física, talvez uma cura espiritual. Talvez uma provisão financeira, tudo que você precisar, agora é o momento. E Deus, que ama os seus filhos, e que é o galardoador, o abençoador daqueles que o buscam. Busque ao Senhor nesta manhã, para que você receba a bênção que você precisa. Ore comigo, feche os seus olhos e diz assim: Senhor Deus, eu entrego a minha vida ao Senhor agora. Perdoa os meus pecados. Transforma a minha vida. Eu me rendo agora, com tudo que sou e com tudo que tenho. E declaro que o Senhor é o meu Deus. Senhor Deus, eu quero te servir todos os dias da minha vida. Transforma-me, Senhor. E através de mim, transforma as pessoas que estão do meu lado. Transforma o lugar onde eu estou vivendo. Transforma o lugar onde eu estou trabalhando. Senhor Deus, eu creio que sobre mim está a bênção do Senhor, porque eu sou teu filho. E eu creio no teu amor por mim, em Cristo Jesus. Amém. Glória a Deus. Vamos aplaudir ao Senhor. Se você fez essa oração de entrega pela primeira vez, levante a sua mão que eu quero conhecer você. Se você entregou a sua vida a Jesus agora, nesse momento, nesse culto, levante a sua mão, para que você receba mais uma oração dos diáconos. Não estou vendo ninguém. Se você está conosco, aqui tem uma pessoa. Se você que está conosco, o diácono pode chegar perto dela. Se você que está conosco online, entregou a sua vida para Jesus, acione o QR Code para que nós possamos conhecer você.